De radar pessoal pronto para acompanhar. Precisamos de recall, solicitando sobrevoo. Copiado, Jaguar. Droga! Na 4 de ajuda chegando da posição. Ataque aéreo de precisão disponível. Ao seu sinal. Essa equipe, cara! Ataque aéreo, precisão inimigo, se cubram! Aqui é Jaguar 3-0, radar pessoal. Radar pessoal inimigo nos ares, tá seguindo alguém. Atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Estamos a meio caminho do aí. Acertei o alvo em cheio. Lance inimigo acima. Helicóptero de suporte pronto para lançamento. Caçador 2-3 a porta. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Blindada aliada ativada. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Míssil cruzador aliado lançado. Inimigo perto do ferro velho. Aliado lançado. Pacote.